Luca Restobar, em São Joaquim da Barra, recebeu no último sábado, dia 15, os amigos da ROG Ribeirão Preto Chapter Brasil para um delicioso almoço ao som da banda Scott. Os amigos da Harley Davidson aproveitaram a ocasião para comemorar o aniversário da linda e simpática Ana Cláudia Melon Figueira. O evento atraiu a atenção de muitos curiosos que pararam para ver o espetáculo. Eles subiram e desceram a Avenida Orestes Squércia e fizeram apresentações. Veja todos os detalhes sobre esse grandioso evento que aconteceu no Cuca Restobar, agora aqui no Te Voz.
pessoal, nós estamos direto aqui, diretamente do Coca Resto Bar em São Joaquim da Barra. E a gente está fazendo um encontro, um almoço aqui maravilhoso com o pessoal da Harley Davidson Ribeirão Preto, com o pessoal aí do ROG Ribeirão Preto, Harleys, Always Group, que é o nosso grupo de motociclistas apaixonados pela Harley Davidson. Nós estamos aqui num almoço maravilhoso com a galera e um som rock and roll dessa banda fantástica. E estamos curtindo aí esse dia maravilhoso. Pessoal, Luciano Figueira aqui e a sua digníssima esposa, que deu a ideia da gente fazer isso aqui, juntar os harleiros de São Joaquim também. Queria dar uns parabéns para todo mundo que ajudou a fazer isso aqui acontecer. Tá maravilhoso o almoço, tá maravilhoso o encontro. Parabéns, São Joaquim da Barra. É isso aí, tamo junto, galera.